Ela sempre volta, eu conheço a peça. Eu conheço a peça. Vai e volta ao que interessa. Vai e volta ao que interessa. É o Gabi. Liga então, sabe que é o Gabi. Eu tô tranquilão, não sinto saudade. Foi melhor pra mim, essa é a verdade. Se eu penso em atender, talvez seja tarde. Seja tarde. Outra vez não. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar, depois vem pedir desculpe. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar e depois vem pedir desculpa. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar, depois vem pedir desculpe. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar e depois vem. Pra perceber que nunca mais isso encaixa. No começo é lindo, depois de um tempo se racha. Fica insistindo em atravessar fora da faixa. Ela tá querendo fazer igual Cris e Tasha, mas não pro meu lado. Entendo o recado, mais que avisado. Hoje eu tô treinado, minha cara é pra frente. Eu não quero o passado. De longe ver resultado, de longe ver o estrago. Verso melhorado, eu conquisto espaço. Papo de resumo, dei um tempo no laço. E aí você escolhe qual é o próximo passo. E ainda eu caio. Que a carne é fraca, a gente já sabe. Contra essa armadilha, preciso de alarme. Preciso de alarme. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar, depois vem pedir desculpe. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar e depois vem pedir desculpa. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar, depois vem pedir desculpe. Realmente, ela me põe na roleta russa. Espera eu me machucar e depois vem. Sempre ela vem. Sempre ela vem. Quando bater na porta vai ter outra alguém. Quando bater na porta vai ter outra alguém.